шприц. Я ескрин да те даже поезжит по каски. Я в шкаре гора. Olha o Simão! Ai de cabeça, Thiago! Ô Rafa! Quando a bola for pra trás, já pressiona o 13 aí, ó. É o médio. Não fica esperando. Joga! Joga! Simão! Centraliza, centraliza! Aí, aí tá bom, Simão, aí tá bom! Joga, joga! Só piedade, só piedade, livre! Aí, aí, abre Simão, por dentro, Rafa! Olha o Rafa por dentro! Ainda Fabiano! Ainda Miguel, encosta! Vamos, Dami! Olha o Tomás! Bora, Rafa! Olha o Tomás, Rafa! Ô Henrique! Sobe, Rafa! Sobe, Rafa! Isso! Roda! Roda o jogo! Muda o lado! Começa no Simão, Tomás! Ronaldo! Vamos, Simão! Relaxa, Simão! Bora! Miguel! Vai, Miguel! Vai, Miguel! Vai, Miguel! Vai, Miguel! Vai, Miguel!
mãe! Perna direita! Tem medo de errar! Simão, vai pra área! Henrico! Henrico, fica! Fica! Ô, Rafa! Rafa! Entrada da área! Entrada da área, Rafa! Entrada da área, Rafa! E aí, Rafa? Ô, Rafa! Aí, sobe mais. Bora, Simão. Henrico! Baixa, Simão. Baixa, Simão. Boa, Henrico. Oh, o Henrico é o que mais quer. Tá fazendo um pouco de Anda, Miguel!
Sobe, Tomás, sobe! Sobe, Rafa! Sobe, Tomás, sobe!
Isso, Simão, encaixa aqui, isso. Aqui, Simão, aqui é seu. Vamos, Rafa. Mais em cima, Rafa. Vira! Vamos, Henrique. Reais, passa, Rafa. Sai. Anda, Fabiano. Bora, Thiago! Bora! Baixa! Bora, sobe, Thiago!
Olha a bola aí, Diogo! Olha o Diogo! Olha o Diogo!
aqui, vem cá, rápido, rápido, deixa eu falar contigo. Olha, eu sei que você tem que vir cá rápido, rápido. Eu sei que tem cara aqui, vai ficar com ele, tá mais lá. Ele tá embolando muito os tomates. Joga mais aqui, mais aberto. Tiago, você tá fazendo aqui, eu vai fazer. Vai, marcou! Solta a bola, Dado! Solta a bola, Dado! Tem que baixar, Tomás! Tem que baixar! Bora! Marcou! Tem que entrar, Nazar! Baixa a bola! Mas eu tô contando essa coisa! Faz essa coisa! Vai embora, Tomás! Vai embora, Tomás! Joga ali! Espera, Nazar. Xavier, não se põe atrás do Moreno.
Це ми лучше. Як ви маєш підтримку? Як маєш підтримку? Olha o Martim! Sobe, Davi! Sobe, Davi! Martim! Sobe, sobe! Sobe! Vai a queima, não vai a queima! Tiago, Tiago! Olha o pedaço! Não tem isso, Tiago! Não está, Tiago! Anda! Anda, Tiago! Se apresenta, Carvalho! Anda! Aperta esse conto, anda, Lourenço! Está a seco, está a seco! Tiago, anda, Maria, Marcos! Vamos, Carvalho! Boa, Dário! Vamos, Miguel! Vamos, Miguel! Mister, o canto e fazemos intervalo, pode ser? Baixa a máquina! Lá a bola! Está a passar, bora lá! Olha, Miguel, mas deve ter que levar.
Mais rápido. Mais rápido. Curva. Thank you.
Nazar, vamos lá, vamos reagir, bora. É deles, é deles. Nazar, tu estás mal, deixa-me fechar. Entender, ao pé do céu. É tu, fecha. Fecha. Fecha, Petra. Zé, Missa. Maiorinho, tá? Zé, tá? Bora, joga. Bora, bora, bora. Bora, Carvalho, bora, Carvalho. Pra frente. Sobe, Chiara, sobe, namoro, sobe. Vamos na bola, vamos na bola! Firme, Henrique, firme! Vai firme, Henrique! Vai firme, Henrique! Boa, Henrique! Piedade aqui! Não quero gol de canto aí não! Bora! Thiaguinho, centraliza aqui!
chiar, olha chiar. Namora, abre, namora, abre. Não, eu tenho 3 vezes 3, 4,
Simão, para a bola para bater, Simão. Simão! Espero te me abrir, para a bola, para tomar a decisão, calma. Vai lá, Miguel, Miguel. Thiago. Carvalho! Mais! E... Yeah!
mais rápido com a bola aqui. Tá prendendo muita bola. E outra coisa, eu falei pra você ajudar mais o pedal. Tá atacando mais que defendendo? Presta atenção no que eu peço. Carvalho! Foi Jeff e Varela. Tem que definir mais rápido e baixar rápido. Tá muito parado na frente. Bora, mano. Vamos, Jeff! É melhor mandar pra canto ou pra lançamento? Lançamento, não é? Então bora! Salvador, ataque! Salvador! Sai, sai, sai! Foi o fogo! Para! Foi o fogo! Até o fim, senhor! Até o fim! Bora! Outra, não sai, não sai! Vasco, anda para cá, Vasco! Ganhou, Vasco! Espera! Pica! Outra, outra, Miguel! Vai, joga! Joga, Afonso! Vasco, Afonso! Como é que está, bom? Vai, Miguel! Vai, Miguel! Vai, Miguel! Bora, Varela! Joga! Joga fogo! Quem quer ajudar? Baixa, Jeff! Baixa, Varela! Olha! Olha!
Ô Jeff, ô Varela, fica mais o Jeff que eu quero que você baixa mais. Os fundos chances. Ei, ei, do filho. Aí tá bom, Jeff! Bate! Fecha o time! Fecha! Fecha, Daniel! Fecha, Santiago! Rápido, Santiago, o Jeff aqui, ó. Varela, baixa, não, eu não quero dois aqui. Baixa mais. Jeff, é na frente dele, né? Aqui, na frente dele. Oh! Vai, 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 vai. Aí, agora ganha a bola, segura a bola. Tira e vai embora. Bora, Mari! Isso, Miguel, anda com ele! Forte, forte! Domina primeiro a bola, depois você corre, entendeu? Não deixa a bola passar, não. Domina ela primeiro. Rapaz, Marquinhos. Tá bom aí. Vai, vai, vai. Eu vivo lindo, Vasco. Ô, Vasco. Thank you.
Bora, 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 trabalha! Yes, sir! Aí, não! Varela, basta! Joga, joga, joga! Rafa, Thiago, todo mundo. Joga aqui, Ender! 2x2! Bate, Simão! 2x2! Varela! Fecha e bate na frente! Fecha! Fecha! Dá força nos caras! Ah, vai com tudo! Olha o Daniel! Olha o Daniel! Ai! Joga, joga, joga! Joga, não faz mal! Vanta! Minha bola aí, Santiago! Sem falta, Santiago! Sem falta! Já foi, vamos chegar, viu? Bora, Martim! Bora, Martim! Joga! Olha aqui! Joga! Bora! Já foi, meu! Joga! Vai, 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 vai! Joga! Santiago, marca o sete. Por dentro. Que dá? Chama alguém. Olha.
deixa a bola, deixa a bola. É o amarelo. Cadê o amarelo? Então você filma a fila aqui. Falta, quem tiver